Olá, eu sou a Fabiane Teixeira do blog Viagens e Vivências e junto com meu marido vamos fazer hoje o roteiro Mangabeiras a convite do Turismo de Minas. Vem pra BH! Acabamos de chegar no Parque das Mangabeiras, que é a maior área verde de Belo Horizonte. Eu particularmente adoro vir nesse local, porque é um lugar céu aberto, em que você pode se conectar com a natureza e é um dos pontos mais visitados de Belo Horizonte. E agora a gente pode fazer uma caminhada, é uma delícia andar aqui ao ar livre, ver as crianças brincando, se divertindo. É um lugar imperdível na nossa cidade. O Parque das Mangabeiras, ele foi projetado pelo paisagista Burle Marx. Fica a uma altitude entre 1.000 e 1.400 metros de altitude. São 235 hectares de mata nativa, cerrado e remanescentes da Mata Atlântica. São dois lagos, três rotas de caminhadas e mais de 50 nascentes de água. Aqui no Parque das Mangabeiras tem muitos eventos culturais também. É um lugar maravilhoso para você vir com a família nos finais de semana. Para almoço foi na Rotisseria, que é uma fusão da gastronomia mineira com asiática. Eu achei super criativa a comida e muito saborosa, acho que compensa bastante visitar. Hoje a Rotisseria Central é uma casa de comida raiz, uma pegada contemporânea. A gente pega o que é como se fosse quase uma comida mineira e transforma ela com uma pegada mais contemporânea, bem legal. Então, nós estamos aí para fazer uma comida diferente, uma comida legal. O nosso chefe, que é o Djalma Vitor, é uma pessoa bem conceitual nessa comida raiz.
o pessoal do Turismo de Minas trouxe a gente num local incrível aqui em Belo Horizonte, que a gente ainda não conhecia. É um mirante localizado dentro do Parque da Serra do Curral. E eu achei muito legal que, inclusive, a gente pode fazer trilhas aqui. Eu não conhecia e a gente adorou. O Parque da Serra do Curral, ele foi inaugurado em 2012 com a intenção principal de se preservar a Serra do Curral. Aqui nós temos uma trilha de caminhada de quase 2 km de extensão e aqui em cima nós temos 10 mirantes. Nós estamos no terceiro mirante, da onde já se tem grande vista não só de Belo Horizonte, mas também da região metropolitana. Nós estamos agora em um dos pontos mais conhecidos de Belo Horizonte, que é a Praça do Papa. Ela ficou conhecida depois que o Papa João Paulo II visitou na década de 80. E aqui é um lugar super agradável para fazer piquenique, para curtir o pôr do sol, para ouvir música, para sentar na grama. É como se fosse a nossa Central Park. É muito legal e é imperdível, é um ponto imperdível para visitar em BH. Quando o Papa João Paulo II desceu aqui na praça em 1980, a primeira coisa que ele falou foi que Belo Horizonte. E desde então, a antiga Praça Israel Pinheiro passou a ser conhecida como a Praça do Papa. Hoje eles montam infraestrutura para grandes eventos, além de shows de música, teatro. E é um lugar assim que o pessoal adora vir no final de semana para relaxar e para curtir mesmo. Então finalizamos nosso passeio aqui na Praça do Papa e espero muito que vocês venham conhecer todos esses pontos que nós visitamos hoje. Vem pra BH!